nós estamos aqui em frente ao Hospital e Maternidade Vale do Curu, onde nesse momento acontece o dia D do combate ao câncer de próstata. Nesse momento tem um médico atendendo aí, já tem várias pessoas, né, inclusive sendo atendidas. É um dia de conscientização também. É um dia onde as pessoas procuram entender que é melhor fazer um exame para prevenir do que ficar doente e ter um sofrimento muito maior. Conversando agora com a secretária de saúde, a senhora Gessi Alcântara, Casa Cheia, pessoal aderindo à campanha, Novembro Azul, e nada como uns dedinhos de prosa antes para poder dar certo as coisas, né? Bom dia a todos que estão nos ouvindo. É um prazer imenso estar nesse momento agora numa campanha importantíssima para a saúde masculina. O município esse ano ele resolveu realmente se empenhar nessa campanha para que a gente possa detectar, né, o câncer de próstata. A gente não quer isso, mas a gente quer cuidar da saúde do homem. Caso a gente seja detectado, a gente botar, fazer o tratamento, encaminhar o paciente, fazer as coisas como deve ser feito. Tivemos uma adesão muito grande, para nós foi até surpresa, né, termos tantos homens preocupados e procurando o serviço. Para a gente está sendo muito bom, uma expectativa muito boa. No comecinho tem cura? Tem cura sim. É feito todo um tratamento medicamentoso, né? E inclusive hoje o médico ele trouxe inclusive umas amostras grátis. Ele já está passando inclusive para alguns pacientes, né? Está passando tratamento e tudo. Mas ele já encontrou casos aqui em Pentecoste. Não sei quantos, mas ele já encontrou. Convocar todos os homens que não deixem de fazer seus exames, que venham realmente no próximo mês, quem ainda não procurou o serviço, procura o seu PSF para conversar com o médico e ele solicitar, fazer a ficha de referência e procurar a Secretaria de Saúde. Não deixe de vir, porque é importante, o homem precisa cuidar da saúde, não desleixe, né? Não pode deixar para lá. Nós temos vacina, temos PA, glicemia, cálculo do peso, que é o IMC, vamos ter palestras. A doutora Ana Valério, que é a enfermeira aqui, chefe do hospital, ela está fazendo as palestras. E a gente está aqui para continuar o serviço e colaborar no que a gente puder. Como a nossa secretária de saúde, né, a doutora Gessiliane, já explicou, informou já tudo, só mesmo assim enfatizando e acrescentando, né, o hospital está aqui de portas abertas. Estamos aqui acolhendo todos os homens, porque o Novembro Azul, ele é específico do homem. Diferente do Outubro Rosa, que é homens e mulheres, né? Por quê? Porque homem também tem câncer de mama. Já o câncer de próstata só é homem. Então, o Novembro é todinho só para os homens. Estamos aqui com palestras. Aí eu vou logo informar a população que se mesmo que não consiga uma consulta hoje com o urologista, mas eles podem vir para tirar as dúvidas, para se somar conhecimentos, né? Tirar as dúvidas, trazer alguma experiência, que isso vai servir para os outros senhores que estão aqui, que estarão aqui à tarde também, né? E os que já estão. Então, assim, nós vamos ter atendimento com a doutora Ana Lúcia, que é a enfermeira do posto do SED 1, que vai estar atualizando vacinas, cartão de vacina de todos os homens, verificando pressão, glicemia, os homens que possam ter diabetes, pressão alta. Vamos também ter uma consulta com a nutricionista, dependendo do homem que tiver com peso acima, né, ela vai fazer as consultas, exames do MC, que é para ver como é que está. Vamos ter palestra com a doutora Patrícia, com o doutor Adelano, né, que é da Secretaria de Saúde. Então, assim, vamos ter dinâmica, vamos ter umas lembrancinhas, vamos ter conscientização, que é o importante. Então, assim, tudo a gente está fazendo e tem feito para poder o quê? Sensibilizar o homem, porque o homem é mais difícil, né? O homem é mais homem. Então, assim, fica mais difícil a gente sensibilizar e conquistar. Mas eu tenho visto, assim, há uns dois a três anos para cá, que isso tem mudado muito, sabe? Porque eu vejo que eles estão mais, tipo que sensíveis e com medo mesmo, né? Por quê? Porque essa doença, ela tem cura, mas ela mata. Então, quando isso ocorre, que eles sabem que mata, aí a gente tem que cuidar da nossa vida. Então, não só as mulheres que têm que se cuidarem, os homens mais ainda, né? Por quê? Porque senão as mulheres não vivem sem os homens, né? Então a gente precisa de vocês. Então
porta do hospital está aberta, podem vir aqui, venha tirar suas dúvidas, né? Venha ser, a gente está acolhendo e estamos aqui. Vamos agora entrevistar o médico. Que cada vez mais a gente está vendo que o preconceito está diminuindo, né? O pessoal está mais informado, né? A adesão está muito boa. É melhor fazer um exame prevenido que lamentar depois com muitas dores e até morrer, né? Com certeza, com certeza. É, inclusive, já, nesses atendimentos, a gente achou aqui alguns cânceres de próstata, né? A gente está levando para tratar em Fortaleza. E só a palavra já assusta, né? É. Mas tem cura? Tem, com certeza. Se cuidar a tempo? Com certeza. Quanto mais cedo, melhor, né? Então vamos reforçar aqui o convite, né, para as pessoas virem aqui e já deixar marcado, agendar, né? Tá certo, então vamos agendar aí com o pessoal, né? Eu estou vindo aqui em dezembro de novo, um atendimento de sábado ou domingo. Agora não sei qual o dia certo ainda, se vai ser de 9, dia 10 ou dia 16, 17. Um desses dois dias a gente... Põe mais de André Barros, Zé da Alegre, para o Blog Notícias de Pentecoste.